Natal de 2024. Estamos na Cachoeira do Astor. Os primos. Vamos dar uma filmadinha lá, pra ver como é que é. Cachoeira do Astor de São Pedro. Temos uma ali, que não está querendo ir na água. Temos o leão branco. E tem o Buda ali também, ó. Delicious! Bora, mano, ali? Vou entrar lá no meio filmar. Agora vai no meio, que no meio é gostoso. Ai, nossa senhora, dá uma pedra aqui. We'll be right back.
Agora a gente veio para Patrimônio. Patrimônio. Aqui é perto de São Pedro e Brotas. Estamos em Patrimônio agora. Broita aí. Prédio Paulista, o Rio Tietê. Carioca vem aqui, vai se for. Pode tirar o chinelo, se puder. Aí o chinelo. Mais fresco. Tá fundo. Tá ficando fundo, tá ficando fundo. Ai, que gostoso. Vem, Bern. Tá gostoso, tá gostoso. Tá gostoso. Não, você não. Ah, vou salgar. Não, já vou salgar. Tá gostoso, tá gostoso. Tá, tá gostoso, Bern. Vai, para, vai. Ele vai perder o brinco. Ele vai perder o brinco. Ó, aqui tá muito pra você, vai mais pra lá. A gente tá no lago, não tá? É o lago, gente. É gostoso. Três é um rio, até um rio. Só que eles prenderam a água de um lado e do outro. Vamos? Vamos tacar? Delicioso. Esse é o. Eu adoro.